A revista Época fez uma reportagem mostrando indícios de que o Tiririca não sabe nem ler nem escrever, ou seja, é um completo analfabeto. Tem um vídeo no YouTube onde ele tem a ajuda do filho dele para entender o que está escrito, num papel que o repórter dá para ele ler. E o promotor Maurício Antônio Ribeiro Lopes pediu autorização para a justiça para fazer um teste de leitura escrita com o Tiririca e já gostaria de fazer, né, já nessa segunda, ou seja, amanhã. Isso quer dizer que o Tiririca tem 24 horas para aprender a ler e escrever, se quiser continuar concorrendo ao cargo de deputado federal. Então eu sugiro para o Tiririca começar aprendendo as vogais, né? A, E, I, O, U, depois as consoantes, tentar formar sílabas, e quem sabe com um esforço sobre-humano ele pode se alfabetizar em um dia. Ou então talvez ele pode pedir ajuda para o filho do Lula, Lulinha, que provavelmente é um gênio. Para quem ganhava R$ 600 em 2002 e depois que o Lula assumiu passou a ganhar milhões, talvez ele ensine o Tiririca a ler e escrever. Bom, agora falando bastante sério, pessoal, no Brasil ainda tem 14 milhões de analfabetos, sendo que um em cada cinco brasileiros, ou seja, 20% da população, é analfabeta funcional, tem menos de 4 anos de estudo. Na prática, o sujeito lê e não entende o que está lendo. Entre 2005 e 2007, governo Lula, a taxa de analfabetismo caiu por ano menos de 1%, ficou praticamente estagnada. É claro que o governo Lula não é diretamente responsável pelo ensino básico, ensino médio, ensino municipal, estadual, mas eu me pergunto por que já em 2003 ele não encampou uma grande campanha, um programa federal de incentivo à educação. Poderia ser um programa de aceleração à educação no Brasil, um esforço federal para coordenar e erradicar totalmente o analfabetismo no Brasil. Eu tenho certeza que se fosse feito um esforço muito forte nesse sentido, nesses 8 anos a taxa de analfabetismo teria caído muito mais rápido. Então, eu como paulista, me envergonho de ver previsões de que o Tiririca poderia ganhar 900 mil votos ou 1 milhão de votos de eleitores que, se não forem analfabetos como ele, no mínimo são analfabetos funcionais. Não tem poder para avaliar a qualidade de um candidato. E essa crítica vai inclusive para quem declarou voto ao Tiririca como voto de protesto, que eu já mostrei em outro vídeo ser totalmente inútil e ainda desastroso, porque ajuda mensaleiros como Valdemar Costa Neto a se eleger. Enfim, temos um partido oportunista, o Partido da República, que é o partido que aceitou a candidatura do Tiririca, mesmo sabendo que ele não sabe ler e escrever. E o mais lamentável é o partido estar coligado justamente com o PT, que talvez seja o pior partido do Brasil e que é capaz de tudo para eleger os seus candidatos, inclusive aceitar uma coligação com um partido desses que lança um candidato palhaço popular apenas para arrastar vários outros, mesmo não sabendo nem ler nem escrever. Inclusive, o desespero do PT em eleger seus candidatos é tão grande que ele acabou de protocolar uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo Tribunal Federal para derrubar a exigência de dois documentos na hora do voto. Essa exigência foi feita para evitar fraudes, comprovar que aquela pessoa é realmente o eleitor. A alegação do PT é que isso prejudicaria os eleitores mais pobres, mais simples, que não têm um documento com foto. Justamente o eleitor alvo do PT, o mais pobre ou com menos instrução, é desse tipo de eleitor que o PT depende. Você vê que a maior taxa de analfabetismo está concentrada no Nordeste, assim como a maior taxa de pobreza, e é incrível que um partido como o PT dependa desse tipo de eleitor para se eleger. Ou seja, para eles é interessante manter essa pobreza e essa taxa de analfabetismo. Assim eles garantem votos. Eu quero ver em um futuro ideal, onde você erradique a taxa de analfabetismo, esclareça a população, erradique a pobreza, se um partido como o PT vai continuar ganhando votos. Aí as pessoas terão instrução e poderão avaliar melhor quem são os melhores candidatos, os melhores partidos. E esse exame de leitura escrita, que será aplicado ao Tiririca, tem que ser feito urgentemente, porque se for feito antes da eleição e mostrar que ele é analfabeto, os votos que forem para o Tiririca serão anulados. E, no entanto, se esse exame for feito depois da eleição, os votos que forem para o Tiririca serão computados para a coligação, beneficiando partidos como o PT ou o próprio PR do Tiririca.
A solução para esse caso é simples. Teríamos que instituir o voto facultativo no Brasil, para evitar que esses eleitores do Tiririca, completamente alienados, analfabetos, funcionais e políticos, deixem de eleger esse tipo de candidato que vai ajudar outros, os verdadeiros corruptos. Porque quem escolhe o seu candidato baseado na popularidade ou se ele é engraçado, não tem consciência política nenhuma. E essa pessoa, se o voto fosse facultativo, com certeza não iria votar. E eu continuo dizendo, mais uma vez, o Lula deveria agradecer a imprensa. Porque se não fosse a reportagem da época, ninguém ia questionar se o Tiririca sabe ler ou escrever. Mais uma vez, a imprensa de parabéns, prestando um grande serviço ao Brasil, ajudando a impedir que um candidato de baixíssimo nível como Tiririca seja eleito, arrastando outros piores ainda.